sejam bem-vindos ao nosso canal para mais uma investigação sobrenatural. Estamos aqui no local onde hoje é um clube de jogos, não vamos falar o nome para não divulgar, mas é um lugar muito interessante aqui. O local ficou muitos anos abandonado, mais quase 20 anos abandonado. Foi na época um motel, ficou alguns anos abandonado, depois foi uma clínica, onde o dono dessa clínica realizava alguns abortos. E a gente sabe que algumas das vítimas vieram a falecer. E os fetos, para serem descartados, eram jogados para os leões que ficavam aqui no pátio. Você já pensou? Leões no pátio de um motel abandonado, de uma clínica ligada a abortos? E detalhe que vocês ainda não sabem. Estamos ao lado do cemitério e à beira da rodovia. E aí? O que que vocês acham? Combinação perfeita, né? Vem com a gente vai desvendar os mistérios. Ah, e detalhe, nós só viemos aqui porque além de chamar a atenção a estrutura, tem vários relatos de aparições. Pessoas que viram, participantes dos jogos, vultos, barulhos. E a gente está aqui para tirar a prova se é assombrado ou se é a imaginação do popular, né? O que que vocês acham? Quer vir com a gente? Então vem mais detalhe. Primeiro, se não é inscrito no canal, se inscreva, dá aquele like e ative o sininho para não perder a próxima investigação. E fique com a gente até o final. Bora lá. Vamos, detetives? Eu não vou nem ligar essa minha lanterna por enquanto. Não sei se está muito claro com essa outra aqui. É. Certo, ali. Eu acho melhor a gente começar ali por dentro também, ou mostrar pra eles também aqui. Lugarzinho meio sombrio, né? Mas é legal. Então. Passou alguma coisa aqui, é. Talvez esse lá um pouquinho. Olha, ó, deu o primeiro Rams aqui. E acionou o K2, você viu, né? Não sei se pegou. Ah, deixa eu falar. Esses barulhos que vocês estão escutando pode ser macaco, tá? Tem macaco aqui. Saguizinho, né? É, então traz isso aí, vocês sabem, né? Da intenção também é mostrar se o que aparece aqui, barulhos e tudo, é arte deles ou não, né? Mas já confesso que a energia aqui é bem pesada, hein? Não sei o que faz a história do local, né?
aqueles ossos que a gente viu. É lá atrás, né? Depois a gente filma eles. Cara, uma coisa é você ir num local, desse e sem saber a história. Ó, sem saber a história. Ó. Sem saber a história. Ó. K2 acionou, viu, gente? Ó. Ó. Salve. Ó, salve. Não tem nada aqui, tá? Ó. É aqui o lugar. Que eu tive antes aqui, ele acionou também. Sim. Bem no mesmo lugar. Uma coisa é você vir num local desse sabendo a história do local. É um pouco macabro, né? Boa noite. Nossa senhora. Vocês... Vai reparar, parece que baixou a temperatura aqui. Sim. Baixou e baixou pra caramba. Há de se convir que apesar da história do local, quem cuida aqui, cuida bem. É verdade. Tem uma estrutura, aproveitou muito bem a estrutura para jogos, é fantástico. Show de bola. Ó, aquilo ali é uma boneca, tá, gente? Não é um espírito, não. Boa noite, você chegou perto do aparelho aqui. Quiser se aproximar, a gente já sabe que você tá aqui. Foi ali, naquele pedaço. Sim. Quiser se aproximar de novo. Fazer um barulho. Bater em alguma coisa. Que não seja nós. É que não seja nós. Tá vendo batida? Pode ser falar na caixa, né? Pode. Marquei embaixo de vocês viram alguma coisa, hein? Caraca, a energia aqui é bem... Esquisitinha. Quiser falar alguma coisa também, para a gente capturar um EVP. Aqui a mata já fica bem mais pesada, tá? K2 acionou agora, hein? Eu falei da mata. Nossa! Essa câmera não pegou, eu não sei se você tava filmando. Passou alguma coisa atrás do outro. Eu tava filmando pra lá. Fala sério, esses macaquinhos dão um ruim na gente. Dão um ar. O pior de tudo que daí você não sabe se é macaquinho, se não é macaquinho. E aí, pessoal, o que vocês acham? Yeah.
aqui ainda, é estamos sinistro. No horário da penumbra, tá? Não tá muito, não tá tarde, tá cedo ainda. Mas justamente por ser um dos horários que dizem ter mais manifestações. Será que essa caixinha aqui não é onde os leões ficavam, não? É impossível, né? Você deixa a mãe... Uai, eles ficavam soltos, mas eles dormiam ali. Ela? Porque os ossos que tem lá, a gente tinha que filmar também, que era legal. Né? Vamos filmar eles. Vai por aí. Por aqui ou por lá? Sei, agora não sei. Vamos por aqui. Tem dois pontos que são mais fortes para comunicação. Ou aqui nesse pedaço, que já pega o lado de lá e aqui, ou dentro. Pô, nós voltamos de lá para cá, daí, por dentro. Sim. Não, voltamos de lá pra cá, daí viemos quarto por quarto, até aqui embaixo. Gente do céu. O que você viu? Viu? É, que você freou aí. Pode esperar. Agora a gente vai cá depois, né? Só que... Caraca! Tudo. Acho que eu peguei um orbe fantástico aqui. Pô, mas eu vou contar um negócio pra vocês, a gente escuta barulho de macaquinho, macaquinho, mas eu não vi um macaquinho indo pra contar a história. Tá, mas eu não vi, eu tô falando que eu não vi. Você viu? Você não viu o troco que tava na árvore quando a gente chegou? Não, lá no começo sim, mas aqui eu tô falando. Deu barulho ali agora, eu não vi nada de macaco aqui. Cadê? Daqui a pouco nós vamos voltar aqui por dentro desses ambientes tudinho, tá? Lembrando que os proprietários estão aqui junto com a gente. Pisando, não tô nem olhando onde eu tô pisando. Um pouco se enrosca, ó. Jararica nos meus pés que eu tô rolando.
achei que aqui ia ser mais forte. Mas tem bastante órbita. Mas Rambis tem um monte, tá? E meio avermelhado ainda por conta da história. Tô sentindo. Gente, eu tô com o umbigo protegido, tá? Mas mesmo assim tô sentindo bastante energia. Isso é fato. Mas eu digo assim, no K2 eu achei que ia ter mais ataque no K2 aqui. Acabou. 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 Você tá vendo essas bolas amarelas aqui? Isso são tudo energias. Pode chegar aqui perto, você vê. Olha, tá vendo o que passou aqui? Uhum. Ó. Quer ver? As amarelas mais encarnadas, tá? Não são mosquitos, não. Ó, tu viu essa aqui? Passou assim? Uhum. Então, isso são tudo energias. Deixa eu falar uma coisa. Pessoal, às vezes você vai estranhar com quem que ele tá conversando. É um dos proprietários do local que quis vir junto com a gente, só não quis aparecer, tá? Então, ele tá atrás do Rodrigo, em total silêncio. Ele tá bem quietinho, só nos acompanhando, tá? Então, não estranhe se vocês ouviram um passo a mais. É dele. E o K2? Zerado. Quero ver lá naquele quarto, lá perto daquele banheiro lá que acionou de tarde. Eu vou largar lá. Lá vai ser a vigília. Esse som de música é da recepção. O pessoal tá lá na frente, tá? A vigília tem que fazer bem lá no fundo pra não pegar o som dele. Isso. É lá no 7. Lembrando que passa a rodovia aqui na frente. E aqui ao lado, gente, aqui do ladinho, aqui tem um cemitério, tá? A parte dos fundos de um cemitério. Já vamos lá. Vamos embora. E aí, atoramos aqui agora? Hã? Então, gente, agora vamos iniciar a parte de trás aqui. Lembrando que são... De dentro do motel, tá? Isso. São alguns quartos, vão passar dos quartos em quarto. Já teve vários relatos de... Principalmente um dos quartos ali que viram, tá? Que sentiram bastante coisas, que viram coisas. Então, vamos passar lá pra dar uma conferida. Agora... Agora, como é um ambiente fechado, eu vou usar... Assim. Bom, essa é a música que tem lá atrás, tá, gente? Vamos ver algo aqui. Ixi, arrepia. Boa noite. Se quiser chegar perto do aparelho. Você sabe que motel, coisa errada, por mais que fique abandonado, ainda fica muitas energias aqui, né? É verdade. Lindo. Segunda parte, gente, ó. Parte 2. Coisinha tenebrosa aqui. Tem um corredorzinho aqui, nossa. Mano, eu tô sentindo... Pesado, começou a ficar pesada a coisa. Sim.
Vamos que vamos. Aí mais à noite, né? Eu tô tudo arrepiado, só pra... Né? Não, tô de boa. Tô tranquilo, calmo. Criança tem, a gente sabe que não é pouca, né? Eu tô sentindo. Ó. Oh. Tô sentindo bem pesado. Mas que tá no verde só. Mas que abafou. Ó. Oh. Oh. Segue. 3. Nossa. Mas foi minha mochila que roscou na parede aqui, tá, gente? Boa noite, eu me chamo Rodrigo. Eu me chamo Clara. Estamos só fazendo uma gravação do local, explorando o local, tá? Sem ofensa. Queremos saber um pouquinho da história, se você quiser contar pra gente. Quiser se materializar pra gente filmar você. Meu Deus, amor, eu tô tudo arrepiado, eu tô tudo. Tem noção do que eu tô sentindo aqui? Tá bem. Quisesse fazer presente aqui, Agora é a hora, talvez seja a última oportunidade que você tenha. Eu vi. Você viu, né? Será que filmou? Não sei. Eu vi. Ó, o K2. Cara, o K2 ele tá dando pequenos picos. Eu aprendi a falar agora. Sei. E foi aqui. Foi aqui, amor. Não, não foi aqui, não. Foi mais pra lá. É mais pra lá, é lá no 7. Sim, tá, mas ó, mostra. Ó. Não, o proprietário deixou todo desligado, tá? Todo desligado a iluminação aqui. De fora lá pra não. Caraca, tá bem forte aqui. Ó, esse pelo jeito era uns quartos de luxo, né? Que tem uma bancadinha e tal. Aqui ficava a câmera, pelo jeito, gente, ó. E aí, vai por aqui ou vai por aí? Tô sem força nas pernas. Você não tem noção. Quiser falar, quiser se materializar. Para a gente iniciar um outro tipo de conversa com você, você vai ter que chegar perto daquele aparelho que está na mão dela. Nossa, amor, vem para cá. Sozinha aqui, né? Ué, quem tá ficando para trás é você. É que eu achei que você ia voltar. Manda... Não, gente, e detalhe, me deixa sozinha lá e manda chegar perto do aparelho, né? E eu sozinha. Então, chegar perto do aparelho na mão dela... Ele não vai te fazer mal nenhum, tá? Pra gente iniciar um outro tipo de conversa, tá bom? Viu? Mas você tem que chegar. Você que tá nos acompanhando, que eu tô sentindo você. Oh. Correu aqui, você ouviu? Você ouviu? Não, não ouvi. Não tava prestando atenção.
Vem pra cá. Correu aqui, pô. Gente, correu aqui. Tá chamando a gente pra cá de novo, você reparou? Sim. Vamos ali pra dentro, não? Bora. Quarto, a gente compra aqui, vamos fazer esse quarto que a gente faz isso. Oi? Aqui? Onde a gente fez isso? Não sei. Não. Acho que não, não lembro dessa. Foi você que fez? Ah. Sim, filho. Pô, tá tendo barulho pra cá, gente. Você não tá ouvindo? Olha aqui, cadê isso? Olha isso. Tá bom, mas é barulho pra cá. Ó, oh, ele tá acionando aqui. Não foi. Barulho onde? Não foi uma capa. Em cima sim? Aham. Uhum. Vamos filmar assim, hein? É, gente, ó. E o K2 estava acionando aqui. Eu vou dizer uma coisa pra você, não tem um macaquinho na história pra contar aqui, pra ter barulho. Não tem mesmo. Tem nas árvores lá que a gente viu, gente, eu tô com muita dor de estômago, muita dor de estômago. Vocês não têm noção. A energia aqui é muito... Esse é o 5. Vamos lá. É, foi exatamente onde eu falei pra você hoje à tarde que eu senti muita energia. Foi nesse daqui. Não foi aqui que você estava conversando que eu vi com o Cadu? Hum? Sim. Bem ali. Não, não foi não. Foi mais pra lá, amor. Não, eu lembro que era o banheiro fechado. Eu senti aqui. Até falei pra eles. Vamos lá. Os outros. Vamos puxar para aquele. Ai. Nós estamos chegando perto de um quarto onde várias pessoas já falaram que viram. Tem relatos, né? É. Uma mulher, é isso? É. Você ouviu isso? Para, quietinho. Ó. Lembrando que o proprietário não tá mais aqui com a gente. Ele já foi pra lá. Lá pra recepção. E aqui foi nesse quarto. Foi nesse quarto aqui, ó. Foi nesse, exatamente. Ó, nesse. Ó, ó o cabelo acionando. Aí, gente, ó. Impressionante, é nesse quarto que tem energia. Salve! Boa noite! Eu me chamo Rodrigo. Me chamo Schweiler, a gente está só filmando, tá? Conhecendo o local. Já já nós vamos iniciar um outro tipo de comunicação com você, tá bom? Claro, se você quiser, é claro. Se você quiser esse outro tipo de comunicação, chega esse aparelho até o vermelho. Você tem força para chegar ele até o vermelho? Vamos indo, mano. Calma aí. Olha que não, tô ligado. A vigília eu vou botar aqui, ó. Daqui para lá, assim, depois. Vamos fazer uma
Calma aí, amor. Não vai muito na frente, não. Tô filmando aqui. Tô filmando tudo. A energia pesada tá ali. Que parece que chega aqui e alivia. Deus? De novo. Espera. Talvez eu chegou aqui, não sonou de novo. Cara, tem muita energia no sonho. Muita energia no sonho. É? Salve! Pô, eu não quero falar nada, mas você escutou tipo um gritinho? Escutei. Eu não tenho interesse nenhuma, né? Não. E foi tipo um grito de criança mesmo. Gente, lembrando que não tem ninguém aqui. Tem lá perto da Beth. Tem eu e a Shwaila, né? Tem um barulho aqui, você não viu? Você tá caminhando aqui, ó. Gente, o lugarzinho aqui é tenebroso. Tem mais quarto pra lá? Não. É a saída. Não sei, vamos ver aqui, tem mais um negócio aqui, não sei o que é isso. A gente teve que vir por fora aqui, tá, gente? Não tem passagem ali, né? Tem que passar por aqui. Aqui? Uhum. É verdade. Ai, é verdade, já filmamos aqui. Vamos fazer uma vigília agora? Vai fazer uma vigília aqui? Só sim. Que... Eu acho que o mais pesado é lá, amor. Mas é que lá vai pegar o som deles, né? Eu queria pegar fazer uma vigília ali naquele quarto 7 ali. Com a caneta laser. Ó, a sensação tá entre 6, 7 e 8. É aquele meio ali. Então. Pô, eu vi uma luz, hein? Mas o mais forte foi aqui, não foi? Tá. Já passou, era aqueles lá. Então eu vou pegar aqui, vem cá. Olha, olha.
agora? Vamos fazer sprint box? Tem alguma presença aqui nesse lugar? Boa noite. Rodrigo, somos detetives sobrenaturais. Chegando ao local para mostrar se tem sobrenatural. Pela história do local. Qual o seu nome? Nossa, que barulhão. Você poderia nos contar um pouco a história do... O que que acontecia aqui? Quais animais que tinham aqui antigamente? Você sabe contar pra gente que tem? Agora nós estamos fazendo speech box. Nossa, eu acho que eu bem o que que falou aqui. Falou em cirurgia, você não ouviu? Você fazia cirurgia? Eu fiz muito, escutei. Qual o seu nome? Eu gostaria muito que você falasse qual é o nome. Você poderia falar para mim quais os animais que tinha aqui antigamente?
Isso você ouviu, Joana? Não. Falou leões. Obrigado pela resposta, amigo. Você tá aqui pela clínica que era ou no motel? Gente, desculpa aí a empolgação, mas é surreal isso. É verdade a história que contam? A história popular que faziam abortos nesse lugar. E as crianças eram dadas aos leões. Isso é verdade? Eu só conheço uma verdade nessa vida. Nós estamos conversando. Você pode chegar perto desse aparelho, né? É uma moto muito doida que tá passando aí, tá, gente? Há relatos de que já viram que são manifestações no quarto 7. Você pode me confirmar? Vocês vão? Mas é o que eu quero é ver. Mas não estamos desafiando. Não. Estamos conversando, diferente. Com não estamos afrontando você. Nós somos investigadores paranormais. Mostramos para o mundo que o sobrenatural existe. Essas manifestações dos quartos. Nossa. Ah, já começando. É, são da época do motel ou da clínica? Ou nada a ver com isso? De repente mexeu uma árvore dessa. Vamos?
Você pode me falar se teve alguma morte nesse local? Morte não. Você ouviu? Falou pra E foi EVP, eu escutei. Opa! Cara, que eu ouvi você. Vou desligar o speech box aqui, peraí. É homem, né? Tô filmando aqui. Você tá preso nesse local? Você quer que a gente faça uma oração pra você? Pra você tentar se libertar? Quer? Se você quer, chega pelo menos até o amarelo esse aparelho.
Pode confirmar se você quer oração? Isso, nós vamos fazer uma oração para você, tá? Que Deus te proteja e te liberte. Você tá sozinho aqui? É você que aparece para os jogadores aqui, é isso? É você que estava numa partida ou não? Vamos fazer uma oração para você, sim, tá? Antes de sair. Espero realmente que te ajude. Tem uma mulher aqui também? Você era daqui? Você tá aqui na época do motel? Na época da clínica? Você tá aqui depois que isso aqui já tava abandonado? Sério, amigo? Depois que já tava abandonado, é isso? Você. Vamos encerrar então, Fábio? Nós vamos fazer uma oração para você, tá? Você foi assassinado aqui, é isso? E acharam seu corpo aqui ou não? Vamos encerrar as filmagens, tá? Vamos fazer uma oração. Esperamos que siga o caminho. Tudo bem, né? Sim. Eu só espero que, mesmo depois da oração, não nos acompanhe, tá? Vamos juntos sair daqui, que você consiga encontrar um lugar melhor, que te dê paz, que te aceite. Ok? Ok. Combinado, então. Obrigada pela comunicação, tá? Thank you.
quilos. Amém. E que não nos acompanha. Salve, detetives. E aí, o que acharam na investigação de hoje? Tensa, né? Lugar aqui tem muitas histórias macabras. Alguns sustos. Lugar aqui é tenso. E aí, merecemos seu joinha? Se já é inscrito no canal, obrigado de coração. Se não é, tá esperando o quê? É só fazer o login e se inscrever. É grátis. É grátis. Não é? Esquece de ativar o sininho para não perder nenhuma investigação dos detetives sobrenaturais. Um beijo para todos que estão com a gente. Obrigado de coração para todos os nossos inscritos que nos acompanham. Não esquece de deixar o comentário embaixo o que achou, hein? Tamo junto? Tamo junto. E até a próxima. Até a próxima.